Oi, G4, tudo bem? Tô morrendo de saudade de vocês. E tô passando hoje para apresentar para vocês a artista do G4 deste ano. Ela se chama Leda Catunda. É uma artista plástica fantástica que mistura tinta, mistura cor, faz colagem, faz obras grandiosas espalhadas por todos os museus de São Paulo. E sugiro a vocês que peçam para a mamãe acessar o Instagram e coloquem lá, Leda Catunda. Lá tem o Instagram oficial delas e vocês vão conseguir visualizar alguma de suas obras. Tem uma outra forma de conhecer a Leda Catunda, acessando o site do MAM. O MAM está com um tour virtual por uma de suas obras. Acessem, vejam como ela é fantástica e se preparem que vem uma atividade bem legal da Leda Catunda por aí. Um beijo, G4. Até já já.